Oi, gente! Tudo bem? Eu sou a Flávia Martins, do Ateliê Decoração. Sejam bem-vindos ao canal da Ateliê. Hoje eu vou ensinar como se faz essa garrafa. Olha que peça bonita. Você pode vender por no mínimo R$25, R$30. E com certeza vai ter muita saída. Você vai ganhar muito dinheiro. E decorar a sua casa também. Né, pessoal? Aproveita a oportunidade para convidar você que ainda não é inscrito, se inscreva gratuitamente, ative o sininho para ser o primeiro a ser avisado quando eu postar novos vídeos de peças decorativas com materiais reciclados. Desde já eu agradeço. Então, pessoal, sem mais enrolação, vamos ao passo a passo. Já rasguei o jornal para adiantar em pedaços grandes, tá? Com a ajuda da cola branca e de um pincel, qualquer pincel, vou usar esse aqui mesmo, daquele de pedreiro, tá? Nós vamos começar revestindo e reforçando o fundo. E depois fazer o restante da peça, da seguinte forma. Eu tenho esse molde aqui que eu vou disponibilizar lá no Facebook para vocês, no facebook.com/ateliê decoração by Flávia. Vou deixar o link aqui embaixo, já cai direto no molde, tá? Já cortei as pecinhas de EVA, você pode usar EVA de qualquer cor, tá? De preferência que não seja muito grossinho, tá? Porque são várias peças, uma montagem. Então, nós vamos aplicar na garrafa agora, começando por essa parte aqui e da seguinte forma. Thank you.
Já tá pronto. Eu removi os excessos de EVA com a ajuda do estilete, cola quente. E agora vamos fazer alguns detalhes que simbolizam as redes dos pescadores usando a cola quente e da seguinte forma. As cordas, nós vamos usar o barbante, tá? Mas se você tiver corda, uma corda fina, melhor ainda. E vamos aplicar um pouquinho de cola aqui para firmar e colocar da seguinte forma. Vou fazer a pintura usando a tinta spray, essa aqui eu comprei em lojas que vendem ferramentas, que o preço é melhor, tá? Você pode usar qualquer tinta PVA ou acrílica, eu vou usar essa daqui porque é mais fácil a aplicação, mais rápido. Mas você pode usar qualquer tinta PVA ou acrílica. Então, pessoal, eu vou fazer só um pedacinho e volto com a peça pronta, tá? A pintura já está praticamente seca e agora usando a tinta PVA ou acrílica nas cores azul e branco, que são as cores de Nossa Senhora, e uma esponja macia, nós vamos fazer os detalhes da seguinte forma. Agora você deixa essa tinta azul e branco secar um pouquinho e aplica o verniz. Eu gosto do verniz spray porque é mais prático, rápido, mas você pode usar qualquer um. Esse aqui eu comprei em loja de material de construção, em casa de ferramentas, que é mais barato, tá? Pessoal, essa é a peça pronta, ficou muito bonita. Coloquei aqui nesse isopor porque ela tá um pouco úmida ainda, tá? E aproveita a oportunidade para falar com vocês, deixar um recadinho. Quem quiser aprender peças
mais trabalhadas ainda, feita de uma forma que não solta, porque isso aqui, se você forçar, você até consegue descolar, né? Mas eu tenho umas peças mais elaboradas para você decorar a sua casa ou vender e ganhar um dinheirinho extra. São as peças com estilo medieval, inclusive tem essa garrafa oratória aqui. A imagem tá solta porque eu realmente não quis, mas poderia ter colado ela aqui, tá? Olha que peça bonita, gente, essa garrafa. Então, se você quiser aprender essas peças com estilo medieval, é só você comprar o meu curso em apostila por apenas R$ 5. O investimento é baixíssimo, você já vai ter o retorno desse investimento na primeira venda. Aqui são as técnicas que você vai aprender nesse curso em apostila, tá? E os interessados, por gentileza, deixem o seu e-mail aqui no comentário do vídeo que eu vou lhe enviar todas as informações, tá? Na dúvida, me envie uma mensagem lá no facebook.com/ateliedecoraçãobyflávia ou no meu e-mail, né? ateliedecoraçãobyflávia@gmail.com. O Facebook, o meu e-mail também estão descritos aqui no vídeo. É só você abrir a caixa de informações aqui que você vai ter acesso, tá? Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Por gentileza, deixem aquele like, compartilhe com seus amigos. Desde já eu agradeço. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho para ser o primeiro a ser avisado quando eu postar novos vídeos, tá? E aproveito a oportunidade também para mandar um super abraço para todas as amigas aqui do YouTube que assistem os vídeos, deixam comentários, estão sempre por aqui assistindo os vídeos do Ateliê Decoração. Muito obrigada. Sem vocês, o Ateliê Decoração não existiria. Um beijão no coração de vocês, tá? Então, pessoal, por hoje é só. Eu espero que vocês tenham gostado da dica. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!